Olá pessoal, nessa videoaula vou mostrar para vocês como fazer uma mala direta com o Writer. Vamos lá? Então, como vocês podem ver aqui na tela, temos aqui um documento que eu criei, que é um convite, um modelo qualquer mesmo. Aí notem que aqui embaixo eu coloquei convite exclusivo de. E aqui vai vir o nome da pessoa, das pessoas no caso, de modo dinâmico. Como que a gente vai fazer isso? Bom, é bem simples. Você vai vir aqui, ó, em arquivo, novo, para nós criarmos o nosso banco de dados de pessoas, né? Temos aqui, ó, a planilha do Calc. Ele vai abrir aqui. Deixa eu arrastar para cá. Muito bem. Aí aqui em cima, o primeiro vai ser o nome do campo. Vou colocar aqui nome. Pronto. Agora os demais vamos preenchendo aqui. Vai aparecer apenas esse campo. Se eu quisesse que aparecesse também o RG das pessoas, eu precisaria colocar aqui um campo RG e colocar o RG de cada uma delas, tá certo? Mas como eu só quero o nome mesmo, então fica só o nome aqui. Você vai clicar aqui em salvar. Pronto. Vou colocar aqui. Pronto. Salvei. Beleza. Agora eu posso fechar. Aí aqui. Como é que nós vamos usar aquele banco de dados? Bem, primeiro a gente precisa deixar ele ativo, né? Vamos vir aqui em editar, ó. Trocar banco de dados. Vai aparecer essa janela. Vamos clicar aqui, ó, em procurar. Aqui é a pasta teste e está aqui o banco, ó. Vamos clicar em abrir. Beleza, já está aqui o nosso banco. Notem que ainda não está a opção definir. Por que que não está a opção definir? Porque eu ainda não selecionei a tabela, né, desse arquivo. Vou clicar aqui nesse mais, ó. Pronto, apareceu a tabela. Quando eu clicar aqui, fica habilitado o botão de definir, ó. Cliquei, ficou habilitado. Beleza? Não se esqueçam disso. Pronto, vou definir. Já estamos com o banco definido. Agora vamos clicar aqui, ó, tá vendo, ó, onde está piscando? Que é para ter esse espaço aqui do nome da pessoa. Vamos clicar aqui em inserir agora. Aqui embaixo, em campo, nós vamos ter essa opção, outros campos. Dando um clique nela, notem que vai aparecer aqui o nosso banco de dados pessoas. Vamos ter aqui a nossa planilha e vai ter um mais aqui do lado, ó. Clicando aqui, vai aparecer todos os campos que nós temos nessa planilha. Lembra que eu disse que se a gente quisesse que aparecesse o RG, teríamos que colocar lá na outra coluna RG e embaixo colocar o RG de cada um? Pois é, se nós tivéssemos criado, aí apareceria aqui nome e o RG, beleza? Mas como eu só preciso do nome, eu coloquei só o nome aqui. Agora, como é que nós vamos inserir aqui? Basta clicar aqui no nome, ó, e clicar em inserir, ó. Pronto, apareceu. Viram? Aí podemos fechar. Aí, agora já vai aparecer o nome de cada um. Agora, como que nós vamos gerar isso? Bom, se você apertar Ctrl P, ele vai emitir essa mensagem, ó. O seu documento contém campos do banco de dados de endereço. Deseja imprimir uma carta com formulário? Aí você clica em sim. Pronto, ele abre essa janela aqui. Aí o que que nós vamos ver aqui nessa janela? Se nós deixarmos marcado aqui impressora e dermos um OK, ele vai imprimir vários convites com o nome de cada um. No caso, vai imprimir um com João Augusto, um com Pedro Silva, um com Robson Farias e assim por diante. Entenderam? Se você quiser gerar em arquivo, aí você vem aqui, ó, clica nessa opção de arquivo. Aí ele vai fazer essa pergunta: salvar documentos mesclados? Aí você clica aqui, ó, em salvar como documentos individuais. Aí ele vai salvar um arquivo para cada usuário, para cada pessoa que está ali naquele banco de dados. Tá certo? Então deixa selecionado aqui. Aí ele vai perguntar como que a gente vai, definir o nome dos arquivos. Como nós só temos um campo, então só pode ser pelo nome
pelo campo nome, né? Só tem ele. Se tivesse RG, aí poderia escolher o RG, aí ia salvar o nome do arquivo com o RG da pessoa, tá bem? Aqui é o local onde nós vamos salvar o nosso documento, né? Aqui na pasta teste. E aqui, ó, é o formato, ó. Se você clicar aqui, você verá que tem vários modelos, vários tipos, né, de formatos para você salvar. Eu vou definir aqui como PDF. Muito bem, feito toda essa configuração, agora é só apertar OK. Ele vai gerar aqui. Aí é só aguardar. Muito bem. Agora nós vamos localizar essa pasta aqui. Vou mostrar para vocês aqui já a pasta aberta. Aqui, ó. E aqui nossos documentos, tá vendo? Todos eles. Então, pessoal, por hoje é só. Se vocês tiverem alguma dúvida, deixe aqui embaixo nos comentários do vídeo, beleza? Então, pessoal, não se esqueçam de se inscrever no canal, né, dar aquele joinha e ativar o sininho para poder receber os vídeos mais recentes, tá certo? Vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!